Olá, boa tarde. Vamos falar de esporte agora. Estava com saudades já, mas não vou abordar Guarani, Ponte Preta e nem a volta dos campeonatos. O foco é a solidariedade dos atletas em época de pandemia do coronavírus. Fora do país, temos muitos exemplos. Cristiano Ronaldo bancou a compra de 35 leitos para as UTIs em hospitais de Lisboa e Porto, lá em Portugal. 26 jogadores e treinadores do futebol português doaram 150 mil máscaras ao Hospital Santo Antônio, em Porto. E a seleção da Alemanha fez uma doação de 2,5 milhões de euros. Mas e aqui no Brasil, hein? Temos poucos exemplos dos esportistas. O atacante Neymar, ao lado do jogador de vôlei Bruninho, do surfista Gabriel Medina, além do apresentador Luciano Huck e do ator Rafael Zulu, fizeram uma vaquinha virtual e arrecadaram R$1.500.000. Há um projeto também chamado Desafio Corona, idealizado pelo zagueiro Dani Moraes, do Santa Cruz, lá de Pernambuco, e que ganhou repercussão com o goleiro Alisson e o ex-atacante Denilson. Um grupo de atletas do futebol brasileiro contribuiu com camisas autografadas. E aí as pessoas, você aí de casa, pode ir até o site e fazer um lance de 800 a 10 mil reais. O site desafiocorona.com.br também aceita outros valores. Todo o dinheiro arrecadado vai ser utilizado na compra de luvas, máscaras, respiradores e vão ser enviados aos hospitais de diversas regiões do Brasil. Outro assunto para você que não acompanhou: os Jogos Olímpicos de Tóquio, que aconteceriam neste ano, foram adiados para o ano que vem, 2021, e vão acontecer de 23 de julho a 8 de agosto. E os Jogos Paralímpicos de 24 de agosto a 5 de setembro, uma decisão que demorou a ser tomada, mas foi acertada, já que muitos atletas ainda buscam a classificação e nenhuma competição tem acontecido. E quem já está classificado está treinando apenas em casa, sem aquele desempenho de alto rendimento, então o adiamento era o mais correto. E para a gente encerrar, ontem o secretário de Esportes de Campinas, Dário Saad, comentou a adesão dos campineiros ao programa Em Casa, Em Movimento. Nós estamos, já desde o dia 23 desse mês, divulgando um vídeo aula de manhã, entre 8 e 9 horas, e outro à tarde, nas redes sociais da Secretaria de Esportes, depois a gente vai dar o endereço certinho, de exercício de atividade física para fazer dentro de casa. Os nossos professores estão fazendo vídeos nas suas casas, usando vassoura, usando sofá, usando cadeira, para que as pessoas possam fazer essas atividades. E mais, não só para divulgação nas redes sociais da Secretaria de Esportes, mas também nos grupos de WhatsApp que cada professor tem dos seus grupos de alunos. Nós temos 112 aulas e atividades para adultos e idosos na Secretaria. A grande maioria tem o seu grupo do WhatsApp. Então, para não deixar os alunos e os frequentadores dessas atividades, a grande maioria dos vídeos, quase a sua totalidade, são para as pessoas da terceira idade. São exercícios que não leva risco. O primeiro fator, prefeito, nós pensamos, é não levar risco à população, porque de repente você põe um exercício que pode levar a um tipo de acidente doméstico. O segundo fator é que esse exercício movimente, sim, e dê um condicionamento físico mínimo nesse período de quarentena. Eu estou me exercitando aqui na sala de casa, então se movimente aí também. Hashtag TV Câmara em Casa. Continue aí firme e forte no isolamento social. Gabriel Castro para a TV Câmara Campinas.